O terceiro sinal avisa. É hora de acender as luzes da Ribalta. O salto para o futuro está no ar. E nesta semana você é nosso convidado para fazer uma viagem pelo fascinante mundo do teatro. Um mundo feito de sonhos, de encantamento, de arte e que tem tudo a ver com educação. E essas são as atrações do programa de hoje. A história de uma das expressões artísticas mais antigas da humanidade. Na linha do tempo, um passeio pela trajetória da arte teatral. Os sentidos do teatro. Atores e plateia respondem. O que faz o teatro ser tão fascinante? Espetáculos coletivos. Como são criados e organizados os grupos que mobilizam artistas e plateias em todo o país. E ainda, no programa de hoje, uma entrevista com o diretor e dramaturgo Sérgio de Carvalho, que fala sobre o sentido e a importância do teatro para a sociedade. Algo de diferente tem que acontecer na passagem, do palco para a plateia. E esse algo diferente é a possibilidade do espectador pensar por conta própria, imaginar por conta própria e criticar o que ele está vendo. Tudo isso e muito mais agora no Salto para o Futuro. Um programa da TV Escola. Canal do Ministério da Educação. Quando falamos sobre a origem do teatro, logo vem à cabeça a imagem do teatro clássico grego. Se voltarmos ainda mais no tempo, vamos nos deparar com rituais e cerimônias de sociedades ancestrais que representavam situações do cotidiano. Seriam as primeiras manifestações teatrais da história. Mas é inegável a contribuição dos gregos para a construção das bases do teatro moderno. Teatro que passou por muitas fases e que até hoje experimenta novas linguagens e possibilidades. A capacidade de se reinventar é uma das marcas dessa arte quase tão antiga quanto a própria presença humana sobre a Terra. Lugar ou data de nascimento conhecidos, o princípio da história do teatro não pode ser contado no singular. São muitos possíveis começos. Mas eu acho que o teatro, ele, desde quando existiu, vamos dizer assim, a troca humana, né, eu acho que o germe da experiência teatral estava lá. Só que a maneira como ele foi nominado, catalogado, isso variou ao longo da história e depende de onde você vê, de qual tradição você está abordando. Se é uma tradição ocidental, se é uma tradição oriental. Se o nascimento do teatro é alvo de muitas hipóteses, o teatro como conhecemos hoje tem endereço certo. A Grécia Antiga. As tragédias e comédias apresentadas nos palcos gregos ainda influenciam muitos espetáculos. Que minha prece seja a gestação do bem e que seus desejos me sejam favoráveis. Porque Édipo não descansa, porque ele perde os sentidos. Entre as referências clássicas, um dramaturgo ocupava lugar de destaque na virada do século XVI. Nos palcos elisabetanos, a Inglaterra assistia às peças de Shakespeare e sua trupe. Shakespeare está muito mais conectado nessa tradição saltimbanca, nessa ausência de um regramento. Shakespeare, por exemplo, não está interessado na teoria da unidade de espaço, da unidade de tempo, né? Enquanto isso, no Brasil, as primeiras práticas teatrais foram desenvolvidas pelos jesuítas. A gente sabe que o Anchieta, quando chegou aqui, ele traz nas caravelas, né, o teatro. O teatro era uma ferramenta de catequese, né? Eles fazem palcos que são temporariamente construídos para a apresentação dos autos. O teatro como entretenimento só embarcou rumo ao Brasil com a vinda da família real. Ai, paizinho! A princesa está chegando! Com a vinda da família real, a necessidade de construir teatros é uma necessidade importante. A gente tem a necessidade de representações, não só de dramas, tragédias e comédias, já dessa tradição, dessa dramaturgia ocidental, mas a gente também tem o desenvolvimento de autores brasileiros que começam a aparecer naquele período e que começam a produzir uma dramaturgia possível para o teatro brasileiro. O teatro é um lugar, é uma coisa de metrópole, onde tem muita gente com dinheiro e tempo para pagar para alguém fazer aquilo. Então, se você olha a história do teatro no Brasil,
no século, final do século XVIII e XIX, são as metrópoles de então. Claro, Rio de Janeiro, sobretudo a partir de início do século XIX, e também Ouro Preto, era uma cidade importante, Salvador, Recife, no final do século, Belém do Pará. São as cidades onde vai se estabelecer a necessidade de um teatro permanente e a necessidade do ensino do teatro. As metrópoles, que já haviam recebido as companhias europeias, abrigavam naquele momento grandes companhias brasileiras, mas ainda com influências estrangeiras na direção. E esse fio, vamos dizer assim, europeu, ele é um fio muito importante para a nossa construção, para a nossa constituição de teatro. Primeiro você tem uma dramaturgia ainda com um modelo muito europeu, aí depois você tem uma dramaturgia voltada para temáticas brasileiras. Começa a ter uma produção reconhecida e começa a ter um teatro com a cara de Brasil. A identidade teatral brasileira se consolidou com as montagens da geração de ouro do teatro. São atores como Paulo Autran e Cacilda Becker. E muitos outros do Teatro Brasileiro de Comédia, o TBC. Não me faço fazer. Afinal, ele domina o meu coração. A efervescência do teatro na época esbarrou na censura da ditadura militar. 35 homens bárbaros entraram no teatro, depredaram um teatro que parece que entrou uma bomba no teatro. Agrediram 80 pessoas do elenco. Metade do elenco está no hospital. Mas o movimento teatral não parou. Muitas companhias se desmancharam, né, durante a ditadura, e nos anos 70 o movimento de teatro de grupos ressurge. E ressurge muito ligado a uma ideia de ação política. Então os grupos querem contribuir para a construção de um Brasil diferente, digamos assim. São os anos de militância do teatro brasileiro. O marco desse período é o espetáculo O Rei da Vela, escrito 30 anos antes pelo modernista Oswald de Andrade e encenado em 1967 pelo Teatro Oficina, grupo do ator e diretor José Celso Martinez Correia. É como se o teatro estivesse fazendo a digestão modernista muito tempo depois, porque o modernismo ele atuou muito bem, né, no campo das artes plásticas, no campo da música, né, e tal, mas no campo da literatura, mas no campo do teatro a gente tem poucas experiências de cena contundentes, né? O Teatro Oficina se tornou um entre muitos grupos teatrais, como Asdrúbal Trouxe o Trombone, Grupo Galpão, Teatro de Arena e Companhia dos Atores. Para reinventar o próprio trabalho, esses coletivos teatrais bebem na fonte de manifestações tradicionais da cultura brasileira. E aí você começa, então, a ter um desenvolvimento muito interessante do teatro brasileiro contemporâneo, que é um dos mais criativos do mundo hoje. Como acabamos de ver na linha do tempo, seja qual for a época ou o lugar, o teatro mantém viva a capacidade de fascinar as mais diversas plateias. Tragédia e comédia, lágrima e riso, emoções que envolvem o público num jogo de gestos, vozes e muitas outras formas de expressão. Nesta reportagem, o Salto para o Futuro pergunta: o que faz do teatro essa expressão tão fascinante? Meu amado príncipe, peço licença para me retirar da sua presença. Você não pode, meu caro, retirar nada de mim que me fizesse menos falta. Exceto a minha vida. Exceto a minha vida. Exceto a minha vida. Para mim, o grande mistério, a grande fascinação do teatro é desse período que vai da folha impressa ao espetáculo em pé. Isso é que eu acho maravilhoso. É daquilo nascer uma coisa viva que é apresentada sempre e repetida, sendo que a cada repetição você tem que dar a impressão que é a primeira vez. Ao longo do tempo, foram vários os que decretaram que o teatro estava com os dias contados. E os culpados seriam o rádio, o cinema e a TV. Tecnologias que já foram acusadas em diferentes épocas de sentenciar o fim do teatro. Mas, a cada espetáculo, essa arte prova que está viva e cada vez mais forte. O
cinema, a televisão, o rádio estão aí. Mas o teatro é a comunicação direta. Eu dou uma ideia muito clara dessa diferença, dessa paixão que é o teatro, é que no cinema existe o primeiro plano. O ator no palco tem que criar o seu primeiro plano. E quando você faz esse primeiro plano num palco, de verdade, concentrado mesmo, o silêncio que se faz na plateia é alguma coisa nunca vista. Não é só esse silêncio de não falar, não cochichar, não. Silêncio absoluto. Você ouve o silêncio. Ah, pensar que ele deixou isso escapar, Jesus. Poderia ter o distraído dos seus queridos estudos, Jesus. Momentos que fazem do teatro uma arte capaz de transformar o ser humano. O teatro como arte viva, ela tem uma importância na formação do ser, porque ela te estimula a ampliar o seu olhar crítico do mundo, consequentemente de você mesmo. Então, o teatro transforma, o teatro permite que você evolua. E ele age tanto para quem faz, quem realiza, como para quem assiste. Tem uma frase de Jesus Cristo que fala assim: dentro de ti te mata, fora de ti te salva. Então, essa dinâmica interior e exterior é essencial para o ser humano. E de todas as atividades expressivas, é claro que eu estou falando de todas as artes, né, mas de todas as atividades expressivas, aquela que é mais arraigada, mais pessoal, mais definitiva, é o teatro. Então, é uma arte eternamente velha e eternamente nova. Com todo o aparato tecnológico que a gente tem, com todos os recursos que a gente tem, com a presença da televisão nas nossas vidas, com o desenvolvimento do cinema, né, e todas as outras formas de divertimento que hoje nos cercam, qual o sentido do teatro, então, nesse mundo contemporâneo, tão complexo e tão louco que a gente vive? É justamente porque o teatro só é possível na presença entre aquele que está em cena, atuando, brincando, representando, e aquele que está na plateia assistindo. Então ele não vai acabar nunca em função dessa interação entre público e palco e vida. É apaixonante. Eu não preciso do senhor todos os dias, não. Agora eu só preciso do senhor de quarta a domingo às 19 horas. É. Agora chega um pouco mais cedo, né? Para eu me lembrar do senhor. A gente acabou de falar do que mantém vivo o gosto pelo teatro. E sem dúvida, Bárbara, as grandes histórias contribuem para essa trajetória. Uma dessas histórias se tornou um dos espetáculos teatrais mais encenados no mundo, A Paixão e Morte de Cristo. E é justamente esse o tema central de um grupo criado há 37 anos em Planaltina, no Distrito Federal. Eu estive lá, Bárbara, e pude conferir de perto um dos ensaios, parte fundamental do processo de montagem. Afinal, mais de 150 mil pessoas acompanham o espetáculo durante a Semana Santa. Vamos ver? Nossa equipe chegou ao local do ensaio numa manhã de domingo. Reunidos na entrada da cidade cenográfica, os integrantes do Via Sacra ao vivo discutiam como seriam as atividades do dia. Era o começo dos preparativos para mais uma encenação no Morro da Capelinha. Quando e como surgiu o Via Sacra ao vivo, Preto? Olha, o grupo Via Sacra, ele surgiu quando um padre, chamado padre Aleixo Suzin, num dos momentos de oração, veio ao Morro da Capelinha, e aqui ele teve uma visão profética. Ele sentiu que jovens poderiam encenar o Evangelho, e viu também pessoas assistindo essas encenações. 37 anos depois, o sonho do padre está mais real que nunca. O grupo tem cerca de 1.400 integrantes e o Morro da Capelinha, onde tudo começou, abriga a cidade cenográfica onde acontece a encenação. A cidade cenográfica que reproduz o caminho percorrido por Cristo na Via Sacra tem construções de alvenaria em tamanho real. O caminho tem cerca de 900 metros. Trajeto percorrido anualmente por mais de 150 mil pessoas que acompanham o espetáculo na Sexta-feira Santa. Gente que se emociona com o trabalho de pessoas como Saulo, que há 8 anos interpreta Jesus Cristo. Eu me sinto muito honrado
né? Eu tenho muito cuidado, muito zelo, porque eu vejo que você representar um papel tão importante, tentar imitar um personagem tão importante, é sem dúvida mais do que gratificante, porque eu, naquele momento, eu tento dar o máximo de mim, né? Naquele momento você não pensa no Saulo, você deixa de ser o Saulo e passa a ser realmente um personagem, porque você sabe que as pessoas estão olhando, estão acreditando naquilo veemente, com força. No ensaio, a força é de trabalho. Cada cena é estudada e o posicionamento dos atores é definido pela direção da montagem. Vamos fazer o seguinte, vamos marcar. Marca aqui. Maria do Carmo no pé da cruz com Silvana. É. Né? Lilica com a cuia cheia de água. Além disso, há outro detalhe importante. Adequar a interpretação do elenco ao som. Isso tem uma explicação. As vozes que o público ouve durante a encenação são pré-gravadas. Filho, meu filho, o que te fizeram? Mãe. Mãe. Minha mãe. Maria de Lourdes, que interpreta Maria, a mãe de Jesus, participou da primeira montagem da Via Sacra e lembra do tempo em que a produção era bem mais simples. Olha, naquela época era... não tinha essa pista, né? Era chão, terra de poeira, era só um caminho. E a gente subia o cortejo na frente, né? Os poucos atores que tinham o cortejo. E um jipe Willys com megafone. E o pessoal do canto, tudo no gogó. Não tinha esse som hoje que tem agora, né? Hoje, além de fazer parte do elenco, Maria de Lourdes coordena a equipe responsável pela confecção dos figurinos. E o que não falta é trabalho. No geral, é de 500 a 600 figurinos. Por ano? Por ano. E no total, vocês têm quantos figurinos? 1.400. É muita roupa? É muita roupa. Roupas que, a cada apresentação, ajudam a garantir a beleza do espetáculo. A cena que eu acho mais linda é a cena do La Pietà, que é a cena que desce ele da cruz, que coloca nos braços de Maria, para ela colocar ele no sepulcro. Para mim é a cena mais forte que tem. Forte como as reações da plateia diante do vilão da história. Manifestações sentidas na pele pelo intérprete de Judas. As pessoas reagem justamente dizendo vários tipos de ofensas, demonstrando a sua aversão contra tal personagem. Para Saulo, a emoção é maior em dois momentos da encenação: a morte e a ressurreição de Jesus. Você imagina 200 mil pessoas caladas, olhando para a cruz e vendo o Cristo morto, olhando o Cristo nos braços de Maria após descer a cruz. Você não ouve nada, silêncio absoluto. E aquilo mostra que a Via Sacra, ela realmente, naquele momento, ela atingiu seu objetivo, que era dar essa aula grande, né? E aí a ressurreição é o momento mais esperado. Quando o Cristo ressuscita, parece que todos os corações, todos os 200 mil corações falam: ufa, era isso. E o envolvimento da plateia reafirma os laços da população da cidade com as artes. É engraçado, né? Porque Planaltina, ela é um berço de artistas em todos os sentidos. Planaltina, ela forma músicos, ela forma pessoas que trabalham no teatro, né? Em todas as áreas artísticas, ela é muito rica. E eu acho que a Via Sacra, ela contribui, sim. Quando alguém olha a Via Sacra e vê que é um espetáculo tão grande, feito por pessoas da própria cidade, e a maioria, né, 90% até mais, são pessoas que não conhecem teatro, não tem ligação teatral. Nós mostramos que as pessoas podem realizar o seu sonho de vir, de ensaiar, de encenar e, naquele momento, ser ator. É hora de uma rápida pausa. Aproveite para acessar a nossa página na internet
www.tvbrasil.org.br/salto. Depois do intervalo, circo, dança, teatro de rua, teatro experimental. A diversidade de espetáculos entra em cena no Salto para o Futuro. Não saia daí, a gente volta já. O Salto para o Futuro está de volta e traz agora a diversidade de linguagens artísticas que compõem o universo teatral. É isso aí. Durante a apresentação de uma peça, a comunicação entre atores e público se dá de forma intensa. E essa troca pode ser realizada utilizando diferentes recursos cênicos. Dança, música, acrobacia, mímica, uma variedade de linguagens que entram em cena para mostrar as muitas faces do teatro. No teatro, vozes e gestos estão lado a lado com muitos outros recursos e elementos que influenciam na forma de se contar uma história. O poeta número um de Itaguaí! E quando as palavras não entram em cena, uma das possibilidades é a mímica. Utilizando gestos e expressões corporais, o artista dá vida à narrativa. Esses recursos cênicos são muito comuns nos picadeiros, e também encontram espaço nas montagens teatrais. A dança é outra expressão artística presente nos palcos. O intercâmbio de linguagens que marcou, por exemplo, a carreira de Pina Bausch, internacionalmente conhecida por unir dança e teatro nos palcos na segunda metade do século XX. Mas antes disso, o teatro de revista já era uma referência e embalava o cotidiano do país no começo do século XX, ao som dos sambas de Ari Barroso. Tão determinante quanto o que se vê no teatro está o local de onde se vê o espetáculo. Lugar batizado na Grécia Antiga como teatrum. Que significa o lugar de onde se vê, né? Então, esse lugar, o espaço onde acontecia a representação, ele era fundamental. Tinha toda uma organização arquitetônica, né? A arquitetura era super avançada. Da mesma origem grega do teatro, a palavra arquitetura é determinante na maneira como se vê teatro e como se faz teatro. Onde você coloca esse espectador diz muito do tipo de teatro que você quer fazer. A arquitetura cênica construída pelos gregos, por exemplo, com teatros cavados entre as montanhas, tinha uma acústica considerada ideal para os milhares de habitantes da cidade, que iam ao teatro não só para se entreter. As comédias eram um momento em que o autor ele tinha total liberdade de criticar o sistema político e o funcionamento político daquela sociedade. E era muito interessante porque esses festivais de comédia aconteciam exatamente numa época de muita chuva na Grécia. Para quê? Para dificultar a chegada dos estrangeiros para assistir naquelas comédias. Então, quer dizer, roupa suja se lava em casa. As comédias eram feitas apenas para os cidadãos gregos assistirem e entre si se criticarem, enfim. Os anfiteatros e as arenas criadas pelos romanos também possibilitaram novas maneiras de assistir a um espetáculo. O teatro ele era muito mais... Um teatro arredondado, onde as pessoas estavam muitas vezes de pé, muitas vezes falando, muitas vezes interagindo, tinha uma ação, onde você coloca o ator numa tridimensionalidade, onde ele não está só de frente, onde as costas dele estão falando, onde tudo dele está se comunicando. Você traz uma tridimensionalidade para a cena que altera completamente a visão. Apenas com um dos lados aparente, o desenho do palco italiano espera um espectador preso à ilusão da trama. Quando você traz a noção do palco italiano, você traz uma plateia, muitas vezes, numa semi-penumbra, né? Você traz aquela questão do conforto da cadeira e do teatro acontecendo ali, naquela frontalidade onde alguém está dizendo alguma coisa para aquele público aparentemente passivo, né? Tantas maneiras de perceber e de interagir com o teatro são estudadas por uma nova ciência, a etnocenologia. Várias formas foram propostas para se estudar essas práticas espetaculares. História do teatro, antropologia, sociologia, etnologia e, mais recentemente, há duas correntes de pensamento, estudos da performance e etnocenologia. No caso da etnocenologia, que surge em 1995, na Unesco, numa proposta internacional, é a ideia de que todas as culturas têm práticas espetaculares. E o teatro não é a melhor nem a mais importante. É uma delas. Uma nova maneira de observar e estudar tanto as práticas teatrais mais tradicionais
quanto os espetáculos mais inovadores, realizados em lugares bem diferentes dos limites do palco. Essa ideia de que teatro não é só o que se faz no teatro, isso tem a ver com a variedade de espaços hoje usados para a prática teatral. Das antigas companhias aos grupos de artistas que se unem em torno de uma proposta estética ou ideológica. Nos anos 70, a criação de grupos teatrais ganhou força no Brasil. Grupos como Asdrúbal Trouxe o Trombone, no Rio de Janeiro, e Ornitorrinco, em São Paulo, produziram espetáculos de grande sucesso e se tornaram referência. Nessa reportagem, você vai conhecer o trabalho de grupos que atuam na cena contemporânea teatral brasileira. Final dos anos 70, Rio de Janeiro. Um grupo de jovens interessado em teatro, música, televisão e cinema se reúne. Desse encontro, nasce um grupo teatral com um nome curioso, uma senha entre pai e filha. O pai, o diretor-geral do Cazé. A filha, a atriz Regina Cazé. E a senha, Asdrúbal Trouxe o Trombone. Já deve ter percebido, né? O Luiz Fernando, ele é inteligentíssimo. É fiel nesses rapazes que pensa, ele estuda, trabalha, é tão esforçado, não é, Fernando? Eu só falei porque eu quis elogiar um pouco. Ele surgiu em 1974 e foi até 1984. Durante esses 10 anos, o Asdrúbal fez 5 espetáculos, viajou muito pelo Brasil, teve muito público, vivemos momentos muito lindos, momentos emocionantes, momentos terríveis. Para os espetáculos do grupo, Hamilton Vaz Pereira se inspirava no diretor de teatro polonês Jerzy Grotowski. E ele escreveu um livro que foi quase uma bíblia daquela geração lá minha e dizia o seguinte, Grotowski, das experiências na Polônia e tudo mais, dizia que teatro não precisa de cenário, de luz, não precisa de figurino, não precisa de dramaturgia, não precisa de encenador. Teatro precisa de apenas um ator e um espectador. Para mim, isso foi música, porque eu não tinha grana para ter luz, cenário, figurino, etc, etc. Não só para mim, mas como para uma geração. Em 1984, o grupo Asdrúbal Trouxe o Trombone chegava ao fim. Naquela mesma época, começavam a surgir novas propostas de grupos de teatro que voltavam a usar o nome de companhia. Esses grupos deixaram de se chamar grupos, ou trupes, ou equipes, ou não sei o quê, para se chamar companhias de teatro. E essas companhias frequentam festivais, fazem belíssimos espetáculos, então deixa de ser uma coisa careta para ser uma coisa de vanguarda. São as pessoas que pesquisam, as pessoas que experimentam teatro. E foi de um outro encontro de jovens também no Rio de Janeiro, na década de 90, que surgiu uma companhia com uma proposta bem diferente das companhias dos anos 60 e 70. Em 92, a gente começou a se conscientizar de que nós não éramos só um grupo de amigos que trabalhavam juntos, que nós éramos uma companhia de teatro e essa ideia começou a se formatar, começou a se delinear de uma forma mais potente. A partir de 92, nasceu, digamos assim, foi nominado a Companhia dos Atores e ela existe até hoje, até agora 2010. O processo colaborativo na criação dos espetáculos é uma das marcas da Companhia dos Atores. Falando um pouco desse processo colaborativo, o que seria isso, né? Seria que todos, onde todos os atores e todos os criadores num outro nível também, mas mais os atores, estariam ligados na criação da própria dramaturgia da peça, né? E na própria construção do espetáculo, né? Você poder participar ativamente, de uma forma criativa, de um processo, eu acho isso muito rico, eu nem consigo imaginar diferente. Sei lá, eu, por exemplo, sou figurinista. Mas isso não impede de que a Bel Garcia venha com uma imagem da Vogue, com uma foto incrível, e aquilo seja determinante ou conceitue um trabalho que vai vir para frente. E a mesma coisa do cenário, a mesma coisa da iluminação, a mesma coisa da trilha sonora, e inclusive na direção também. As questões, as dúvidas e todas as angústias de um processo de criação é dividido por todas as, né, se pulveriza, e eu acho que nesse sentido é mais saudável, né, mais
para a própria criação, né? Isso não quer dizer que seja uma esculhambação. Não, existe o diretor, existe o cenógrafo, existe o iluminador, existe o figurinista. É muito determinado e muito determinante essas funções. Mas as inspirações, elas circulam. Sabe que você e eu éramos a mesma pessoa. E que não existia mais nada nesse mundo, meu filho. Quando eu tinha 25 anos, eu dei um tiro na cabeça. Quando você fez 25 anos, eu falei pra você não fazer mais clique-clique nessa cabeça. Nós acabamos de ver como os grupos teatrais têm presença marcante no panorama do teatro brasileiro. Desde 2003, um grupo de teatro vem conquistando um espaço importante na cena cultural carioca. É o Teatro da Laje, criado em uma escola estadual na zona norte do Rio e formado por jovens da comunidade da Vila Cruzeiro. Nos mais diferentes espaços da cidade, eles encenam temas como discriminação e desigualdade social. Para o grupo Teatro da Laje, shopping não é apenas lugar de consumo e lazer. É também um importante palco para a crítica social. O grupo Teatro da Laje foi criado em 2003 e é formado por jovens e adolescentes moradores da comunidade da Vila Cruzeiro, no bairro da Penha, subúrbio do Rio de Janeiro. O título do espetáculo, A Viagem da Vila Cruzeiro a Canaã de Ipanema, numa página de Orkut, inspirado na forte desigualdade social característica das grandes cidades. Partiram de Ramsés para Sokote, em número de 600 mil homens aproximadamente, sem contar os meninos. Além disso, acompanhava-os uma numerosa multidão. Neste espetáculo, encenado numa tarde de sábado, o grupo mostra que a distância entre o subúrbio e a zona sul carioca não é apenas geográfica. Pode ser notada a partir dos diferentes investimentos em infraestrutura nos dois lados da cidade. Prova disso é a falta de opções de lazer nos bairros da periferia, o que impede muitas vezes que quem faz teatro possa ir ao teatro. Só frequento o teatro com o grupo, por quê? Justamente pela geografia do estado. Os teatros ficam muito distantes da comunidade. No bairro da Penha ou próximo do bairro da Penha não existe teatros, cinemas, como por exemplo dentro desse shopping. O cinema fechou, então é muito difícil ir para teatros, principalmente por causa do horário, condução, ônibus, aqui não tem metrô, então eu só frequento o teatro com o próprio grupo. Essa é a terceira montagem deste grupo, que escreve os textos das próprias peças. Mais de 40 jovens da comunidade já passaram pelo Teatro da Laje, que atualmente conta com 14 integrantes. O grupo nasceu como um desdobramento das aulas de artes cênicas na Escola Municipal Leonor Coelho Pereira, como uma ampliação das ações que eram desenvolvidas em sala de aula, só que limitadas pelas contingências do cotidiano escolar, tempo de aula e outras coisas mais. A solução para atender, inclusive, as demandas dos jovens que necessitavam, solicitavam mais tempo para se dedicar às atividades teatrais, foi tirar, ou melhor, não tirar, mas ampliar as ações para além da grade curricular. E assim nasceu o Grupo Teatro da Laje, em janeiro de 2003. O teatro, ele me ajuda a ver novas perspectivas, até mesmo de vida. Porque você morar hoje numa comunidade carente, onde... Até eu hoje tive a oportunidade de ler no jornal uma frase do jogador Adriano, que ele diz que às vezes as pessoas têm a impressão de que só tem coisa ruim na favela. E não é verdade, né? Lá na favela eu tenho certeza que a favela ela respira, ela tem uma força. Uma cultura que começou a ser debatida e encenada entre os muros de uma escola no bairro da Penha e que hoje tem, cada vez mais, conquistado outros espaços da cidade. Esse espaço hoje é importantíssimo, porém nós sabemos que não é o espaço adequado para o teatro. Porém nós não temos apoio. O único apoio que nós temos é o quê? A comunidade, é o vizinho, é o dono de uma mercearia, é o dono de um mercado. Então, infelizmente, esses espaços nós valorizamos, mesmo sabendo que não é o adequado. O lado bom é que isso é um desafio para a gente. É um desafio no sentido, inclusive, da gente ir encontrando linguagens que tornem possíveis a fruição do nosso teatro, dos nossos espetáculos, em todo e qualquer espaço. Talvez vocês não me conheçam. Não se preocupe, vou me apresentar. Você vê ali o trabalho dos outros personagens,
super legal. Você não imagina o que, que pode acontecer ali. É uma curiosidade maior. Ah, é uma surpresa. Eu gostei da apresentação, porque me prendeu pela história dela toda, como é que é a vida, né? Eu acho um negócio legal, que muitas pessoas não sabem nem o que, que é um teatro. É um lazer, uma cultura, mas passa muitas coisas na pessoa. E no próximo bloco, nosso entrevistado é Sérgio de Carvalho. Ele fala sobre o sentido do teatro e sobre o trabalho com artes cênicas nas escolas. A gente volta já. Todas as artes contribuem para a maior de todas as artes, a arte de viver. No século XX, o autor desta frase influenciou o teatro contemporâneo com espetáculos e textos críticos à sociedade capitalista. Seu nome, Bertolt Brecht. Os textos de Brecht inspiraram atores e diretores em todo o mundo. No Brasil, um grupo teatral é particularmente influenciado pelo autor alemão. É a Companhia do Latão. Criado em 1996 na cidade de São Paulo, o grupo apresenta espetáculos que refletem sobre a sociedade, além de realizar diversos experimentos artísticos, como documentários e exposições. Um dos criadores da companhia é Sérgio de Carvalho. E é com ele a nossa entrevista de hoje. Qual o papel do teatro na sociedade? Para o nosso entrevistado, mais que entreter a plateia, o teatro pode ter também um papel político. Com esse objetivo e com essa proposta questionadora, Sérgio de Carvalho criou a Companhia do Latão, um grupo que atua em São Paulo há 13 anos e já encenou 15 espetáculos. Sérgio, muito obrigado pela presença aqui no Salto para o Futuro de hoje. Bom, então vamos falar de um grande dramaturgo, Bertolt Brecht, né, que uma das marcas do texto dele é a crítica à sociedade capitalista. O Brecht é uma das principais influências da Companhia do Latão, que você ajudou a criar lá em São Paulo. O teatro pode ter um papel crítico na sociedade, Sérgio? Que papel é esse? Eu acho que o teatro deve ter um papel crítico, porque o teatro é uma coisa que lida com instâncias muito básicas, né? Quer dizer, você se tornar outro, você imaginar ser outra pessoa, você construir num espaço vazio, um mundo de ficção. Então, ele tem no seu artesanato a possibilidade de imaginar as coisas diferentes. Então, eu acho que é uma vocação antiga do teatro se opor às coisas como elas são, na medida em que a gente deseja que elas sejam melhores ou sejam outras. Se opor ao estabelecido. É, enfim, e você vê que os grandes artistas da história do teatro foram aqueles que imaginaram as coisas diferentes, que foram contra a visão de mundo dominante e procuraram questioná-la no sentido de avançar. O Brecht, esse escritor alemão, talvez um dos maiores escritores alemães do século XX, foi alguém que pensou isso como projeto. Ele pensou que o teatro tem que ser politizante, não no sentido de dizer verdades, mas de estabelecer um trânsito crítico com o espectador. Quer dizer, algo de diferente tem que acontecer na passagem, do palco para a plateia. E esse algo diferente é a possibilidade do espectador pensar por conta própria, imaginar por conta própria e criticar o que ele está vendo. Então, no fundo, é um teatro de radical estímulo à crítica. E isso o Brecht fez melhor do que ninguém, né? Agora, vamos falar da Companhia do Latão. Como eu disse, você é um dos fundadores dessa companhia. Como é que surgiu essa proposta? Quais são os objetivos do grupo? O Latão começou como um grupo de pesquisa teatral, como existem muitos, que de cara tentou fazer uma coisa na junção entre teoria e prática. As primeiras peças a gente chamou de peças ensaio, porque era um ensaio teatral, mostrava o procedimento teatral para o espectador, mas, ao mesmo tempo, ela assumia uma dimensão teorizante. Isso foi muito interessante no começo. A gente percebeu que tinha um trabalho diferente ali em curso. E a gente percebeu também que a gente só conseguiria fazer um teatro diferente, novo, se a gente mudasse as relações de trabalho do teatro. Então, o Latão, acho que isso é uma marca de origem do grupo importante. Ele começou como um grupo teórico, mas também um grupo de uma prática muito diferente, muito coletiva. Uma prática sem hierarquia, sem especialização, em que toda a equipe entende o que está acontecendo. Aquela visão horizontal, né? Todo mundo pode contribuir de alguma mundo, forma, processo. É autor, de algum jeito. Você não ignora o sentido geral daquilo. Você ajuda a construir o sentido geral daquilo. Você descobre junto. A companhia existe desde quando?
desde 97, em que ela assume esse nome. Na verdade, ela começa um ano antes, em 96, na montagem de um texto do romantismo alemão, chamado A Morte de Danton, do Büchner, que foi essa primeira montagem ensaio que a gente fez, que é meio a pré-história do grupo ali. E curiosidade, por que o nome Companhia do Latão? Na época, a gente estava trabalhando com um texto do Brecht, desse poeta alemão, e é um texto que ele defende muito a materialidade das coisas. Ele acha assim, se você quer trabalhar com cultura, com arte, você tem que olhar a base material dessa arte. E ele usa uma metáfora para isso, assim, ele diz assim, imagina um sujeito que vai num ferro velho, imagina um negociante de ferro velho, um sujeito que trabalha com metal. No dia que ele vai assistir uma banda de música, tocar, e ele fica olhando o latão da banda, o latão que gera a música. O Brecht usa essa comparação para dizer assim, eu gosto também das coisas que geram a música, a lata. E aí vem, ele escreveu um texto chamado A Compra do Latão, e que batizou o nosso grupo, ficou Companhia do Latão, não no sentido da lata, mas no sentido da matéria metálica. Quando se fala em teatro, enfim, quando a gente conversa com artistas, com profissionais da área, muitos deles apontam para uma característica que seria uma função social do teatro, né? No início dessa nossa conversa você falava que o teatro deve despertar essa crítica, esse olhar crítico do público, né? Como é que essa função, essa ideia de função social do teatro está presente nos trabalhos desenvolvidos por vocês lá na Companhia do Latão? A gente trabalhava no centro de São Paulo, numa região degradada, de prostituição, muita miséria ali no centro. E a gente pensava, não adianta de fazer uma coisa estratosférica, espiritualizada, se ela não tiver vínculos com o mundo real. A gente atravessa aqui o centro de São Paulo e cai nesse teatro e quer fazer um teatro que não tenha nada a ver com aquilo. Só que para você olhar para a rua, você precisa olhar de um jeito diferente, para você não reproduzir os estereótipos do olhar sobre a rua. Então, eu tô dizendo isso porque eu sinto que para você exercer a função social do teatro, você pensar isso, você precisa pensar também a forma de olhar para a sociedade. As relações entre arte e sociedade passam por uma crítica das formas dominantes também de representar. Então, é uma luta contra os estereótipos, os clichês, para você poder radicalizar essa perspectiva, né? Dá um exemplo para a gente de um espetáculo que vocês tenham criado, que tenham produzido, que parta desse princípio. A gente começou a fazer exercícios, por exemplo, de representar uma cena de rua como se fosse Shakespeare. Isso já cria uma tensão. Porque por quê? Qual é o clichê? Um morador de rua tem que falar naturalmente alguém acha que ele fala. Como se acostumou a acreditar que esse morador de rua... Exatamente. Ele não pode falar em poesia. Por que não? Os coveiros de Shakespeare falavam em poesia. Os trabalhadores mais arrebentados do teatro antigo falavam em poesia. Por que não pode? A poesia é um privilégio das classes dominantes, por quê? Então, você começa a criar tensões que fazem com que as pessoas comecem a olhar aquilo de outro jeito, como contradição, como fenômeno contraditório. Ou seja, a ideia não é fazer a vida como ela é, mas fazer a vida como não devia ser. Pesquisando sobre o trabalho de vocês lá no site, aliás, tem um material bem vasto, enfim, sobre esse trabalho, eu vi que vocês têm como uma marca fazer essas experimentações cênicas. Esse que você aponta, que você acaba de apontar, é um exemplo? Quer dizer, colocar os trabalhadores, as pessoas da rua falando em poesia, por exemplo, é um exemplo de experimentação cênica? Como é que são essas experimentações? De que forma que isso contribui também para esse processo criativo? É que eu acho que a arte interessante, ela tem a obrigação de ser experimental em algum nível, não no sentido de ser hermética, de ser difícil, nada disso, mas ela experimentar formas diferentes das convencionais, na medida em que as convencionais já têm ideias prontas. Eu tendo a achar, eu acredito nisso piamente, quer dizer, uma imagem já contém uma visão de mundo, a tendência da novela ruim, quem tem crise existencial, quem tem dilemas amorosos, é a patroa. A personagem de classe baixa é representada comicamente, como tendência. Então, ela é o tipo cômico, ela tem um lado ridículo aí. Por que isso? Por que essa tendência de representar esse clichê? Né? Então, a gente tem que começar a desconfiar um pouco dessas formas. E para desconfiar, não adianta só negar. Você precisa experimentar novas, outras alternativas interessantes, para desmontar a ideologia das formas dominantes. Então, a atitude experimental para a gente sempre foi a descoberta de caminhos diferentes e vivos também, para fazer um teatro que interessa as pessoas, né?
Acho que um dos piores problemas é quando o teatro é chato e não é capaz de mobilizar. Vamos falar agora de uma tendência, Sérgio, tem sido registrada nos últimos anos, sobretudo nas grandes cidades, nas ditas periferias de cidades como Rio de Janeiro, São Paulo, uma tendência de crescimento da formação de grupos de teatro que estão fortemente comprometidos com a realidade daquelas comunidades, daquelas regiões, dessas metrópoles, né? Como é que você enxerga essa tendência e o que, que essas experiências têm revelado, na sua opinião? Olha, eu acho que a coisa mais interessante que tem acontecido no teatro em São Paulo, nos últimos anos, vem dos grupos. Os grupos, ao modificar a prática interna deles, ao fazer criações coletivas de novo, eles começaram a dar um passo seguinte, que foi se enraizar na cidade, a procurar lugares, vínculos, com comunidades, com bairros, com recantos, em que os modelos dominantes da cultura nem chegam. Chega só via televisão, mas assim, não chegam pessoalmente. Então, isso houve uma transformação qualitativa desse teatro. É um teatro que mostra imagens do mundo que não se vê no teatro convencional. Agora, além dessa inquietação, enfim, desse desejo saudável de querer mudar, de tornar as coisas melhores para todos, né? A gente tem discutido também nessa série, aqui no Salto, o que tem feito, o que faz com que o teatro, que é uma arte tão antiga, uma expressão tão antiga, né? Quase tão antiga quanto a própria presença do ser humano na Terra, continue mobilizando, despertando emoções, mobilizando plateias no mundo todo. Como é que você explica esse fenômeno, esse poder do teatro, né? Esse poder fascinante? É difícil porque você... Mas eu acho que é o caráter de encontro que o teatro tem e de diferença. Parte do teatro perdeu o pé, na realidade, por se basear num mito culturalista de que ele é bom por ser cultura. Eu acho que isso pode não ser nada, depende. Às vezes é melhor o teatro... Eu gosto muito do teatro amador, o teatro que as pessoas fazem para nada, para se divertir. Até isso está acabando, porque hoje em dia as pessoas fazem teatro amador para fazer teatro profissional, para entrar na televisão. Agora, o verdadeiro amadorismo, aquela cena que você fez só por diversão, são as coisas mais bonitas do teatro. Por isso que é muito interessante fazer teatro, né? Quando você transmite isso para o espectador, acontece alguma coisa especial. Ótimo. Sérgio, obrigado. Obrigado. Boa entrevista. Até. Como a gente viu no começo do programa, a origem da palavra teatro vem do grego e significa lugar onde se vê. É o espaço onde o público se reúne para apreciar uma obra encenada por atores. Ir ao teatro é como ir à vida sem nos comprometer, escreveu o poeta Carlos Drummond de Andrade. Por meio da interpretação, o teatro é capaz de dar sentido ao mundo. Mas qual o sentido do teatro? É o que os nossos convidados respondem agora. O sentido fundamental do teatro é esclarecer comportamentos humanos. Então você chega, o teatro, a peça ideal, você chega ao teatro trazendo toda a sua experiência prévia e sai mais rico. Então você não precisa ser assassino para saber como é que é, não precisa ser médico, nem advogado, nem isso, nem aquilo, porque o teatro te enriquece de experiência. Você vive vicariamente uma outra situação. Teatro é a arte da presença, é a arte do encontro, é a arte de comunicar, de expressar, de possibilitar uma experiência estética entre atores e espectadores em um lugar que é eleito, escolhido, criado, enfim, é tudo isso. Comunicador de pensamentos alheios, de grandes pensamentos, o ideal é que sejam pensamentos importantes. Não quer dizer que o teatro tem que ser só drama ou tragédia, pode ser comédia. Mas mesmo a comédia, quando ela é muito boa de verdade, não é apenas um fato de fazer rir, ela comunica alguma coisa. Então o maior sentido do teatro é comunicar ideias, pensamentos, noções sobre a vida e sobre o mundo. O sentido do teatro, na minha opinião, é sempre um resgate de vida. É sempre uma visão para o crescimento, para a evolução, para o exercício do sentimento maior que cada um carrega dentro de si.
No programa de hoje, falamos sobre as origens e o sentido do teatro. Amanhã, nosso assunto é a linguagem teatral. Afinal, que elementos formam essa linguagem? Você vai ver uma reportagem sobre o Teatro do Concreto, um grupo que nasceu na Universidade de Brasília e que mergulhou fundo na obra do dramaturgo brasileiro Plínio Marcos. Vamos falar também sobre um profissional que não faz parte diretamente da montagem de uma peça, mas que tem atuação importante e também polêmica, o crítico teatral. E a nossa entrevista de amanhã é com o diretor Antônio Araújo. Ele fala sobre o papel do teatro na escola. Esses cruzamentos de áreas, né, ou seja, sair um pouco só do conhecimento específico e cruzar, e, né, se contaminar e beber de outras áreas, eu acho que isso é uma perspectiva muito enriquecedora, assim, né? Chegou a hora de fechar as cortinas. O programa de hoje fica por aqui. Mas amanhã tem mais. A gente espera por você amanhã. Aqui na TV Escola. O canal da educação. Tchau. Tchau.